Oi gente, tudo bem? Hoje eu vou ensinar vocês a fazer um paper squish. Pra quem não sabe o que é paper squish, é esse negocinho aqui, ele é bem macio, né? Então pra isso você vai precisar de uma folha sulfite, pode ser no seu caderno, pode ser uma folha assim, pode ser colorida e pode até no lado riscado, porque, né? Então, lápis de cor, ou canetinha, ou caneta colorida, né? Tem aqui lápis de cor. Pra poder desenhar, pode ser um lápis de cor ou lápis de escrever. Eu tenho aqui essa caneta para recortar. Desculpa, gente, ele caiu aqui, ele tá carregando, tá? Ele caiu. Deixa eu pausar aqui o vídeo pra me pegar, né? Para você recortar, você vai precisar de régua ou de uma tesoura. E gruda no meu cabelo. Uma tesoura. E por fim, deixa eu ver aqui no meu cabelo. Tá. E por fim, você vai precisar ou de cola ou de uma fitinha. Uma fita transparente, pode ser crepe também. A minha tá quase acabando, tô morrendo de medo que não dê pra coisar. Pra fazer o paper squish, mas dá. Ó, vou desenhar um pequeno. Ó, pra isso, a sua folha você vai tentar dobrar pontinha com pontinha. Dobrar pontinha com pontinha, mais um pouquinho. Agora sim, ó, parecia assim, ó, uma bandeirinha. Consegui dobrar pontinha com pontinha. Agora você vai fazer um desenho, já volto. Ah, eu tinha esquecido. Pra você encher e ficar bem macio, sacolas. Tá, então vou desenhar aqui e já volto, porque eu tinha esquecido de explicar, né? Já fiz aqui o desenho e foi um lápis, ó, que eu fiz, ó. Ele tá meio grosso, porque daí pra caber o enchimento. Agora eu vou pintar ele e eu já volto, porque eu não quero gastar muito o negócio da minha galeria, né? Então vamos lá. Ó, já pintei. Ah, e se você pintou, não faz mal se você parou. Você pode desenhar a parte de trás quando você recortar, mas eu não quero. Então, eu vou aqui recortar e eu já volto. 1, 2, 3, go! Ó, eu não quero desenhar nada. Só você... Ó, tá parecendo uma casinha, né? Agora, vou passar fita. Todo mundo ele deixa um buraquinho por aqui, mas eu não, quando é pontinho, eu não gosto muito, então eu ponho por baixo. Eu vou aqui encapar e já volto. Ó, eu já prendi aqui. Agora, ó, você deixou ó, eu esqueci de avisar que é pra deixar um buraquinho, né? Não deu. Então, agora eu vou colocar aqui essa cola e já volto. Olha, já enchi, ó. Agora eu vou prender a fita aqui embaixo, né? Ó, e ficou bem assim, ó. Ui, ficou bem assim, ó. Tá uma delícia de apertar. Então, se você quiser aprender mais, me siga para receber todos os meus vídeos. Ah, vou ensinar vocês a se inscreverem. Eu sei que vocês já sabem, né? Vocês devem saber, mas quem não sabe, vai lá embaixo, tá escrito, ó, inscrever-se. Tá vermelho, né? Vai apertar ali, ó, e tem um sininho. Você vai apertar ali, ó, e pra você receber todas as notificações. Ah, só avisando que no próximo vídeo eu vou mostrar todos os meus paper squishes pra vocês. Eu mostrei 1 e 2, né, que fazem parte, um cookies e um lápis. Beijo, tchau!